tem que ficar sentado. Enviei um mensageiro. Até o veio para avisar a todos. Ainda bem que voltou. Estou confuso sobre a Ursa. Descobrir que está viva e depois que morreu parece cruel. Ela não ia querer que perdêssemos tempo conversando. Ia querer que achássemos Durval. Ela disse que ele citou fumaça encobrindo o sol. Conte o que encontrou nos papéis dele. Uma carta. Mencionava uma remessa de flama enviada para um depósito aqui. Só que não estava endereçada para o Durval. O nome era Eiland Forjadeiro. Alguma ideia sobre isso? Parece familiar. Sim, um senhorio. Os Osirian vêm comprando muitos prédios pela cidade, incluindo um com esse nome. Deixe-me pensar. Fica no limite do Planalto, perto do templo. Era uma loja, mas podia servir como depósito. Se o Durval usou esse nome falso para a compra, talvez ele esteja lá agora. Vou reunir meus homens. Eu te encontro lá. Arend, espere. Lembre-se de que ninguém odeia o Durval mais do que sua tribo. Os clãs dariam tudo para pôr as mãos nele. Capturá-lo vivo? Para poder negociarem por ele? Só pode estar brincando. Nossa segurança depende de manter a paz. Se você tiver a oportunidade, capture-o vivo. Considere isso uma ordem. Eloy, espere. Por favor. Quando conversamos, Arend não queria falar dos detalhes da morte da Ursa. Compreensível, é claro. Mas agora que foram deixados à minha imaginação, eu só consigo pensar nesses detalhes. Você estava lá? Ela sofreu? Não é ela que está sofrendo agora. É você. Ela morreu antes que pudesse se despedir. Isso é tão óbvio. Tem razão. Estou preso em minha dor. Não só na dela. E só resta uma coisa que pode me ajudar. Encontre Durval e traga-o diante de mim. Ele vai responder por seus crimes. Saudáveis aventureiros! Aqui é o lugar. Tá em casa, Durval? Tenho uma surpresa pra você. Ou ele tem uma surpresa pra gente. É uma bomba? É uma bomba mesmo. Não parece muito grande. Bem feito. Grande pra nos matar. Tá bom. Vou calar a boca. Se eu tentar desmontá-la, um mecanismo vai explodi-la. Se a bomba explodir, a flama vai alimentar o fogo. Isso é muita flama. Se a bomba lá embaixo explodir, vai ser como Durval prometeu. A fumaça vai escurecer o sol. E a cidade será incendiada.
Tem que ter uma forma de detê-la. Se a gente conseguir se livrar dela, a explosão será bem menor. Se a gente conseguir se livrar dela, a explosão será bem menor. Talvez tenha um jeito de abrir essa janela para me livrar do combustível da bomba. Parece um suporte de madeira. Não são muito fortes. Ajuda a empurrar isso. Ok. Força bruta, sou bom nisso. O que vai fazer? Salvar a cidade, espero. Mas quando a flama cair, vamos correr. Porque o mecanismo da bomba lá embaixo vai fazer ela explodir. Ah, vamos sobreviver? Acho que não. Agora empurra. Conseguimos! Durval tentou com tudo. E Meridiana continua de pé. Não é o fim. Durval disse que faria a Vade assistir. Sem chance. Para isso, ele teria que entrar no palácio, que é muito bem protegido. Volta para lá, só para garantir. Vou dar uma olhada aqui. Talvez tenham deixado algo para trás quando plantaram a bomba. Beleza. Não esquenta. Se ele atacar o palácio, será o fim. Aquele depósito. Rastros de botas, com um pouco de flama nelas. Que acham de receber parte razoável de uma lucra? Até o corpo e forme uma fila de. O que aconteceu? Um minuto do seu tempo. Tem fumaça vindo lá. Os rastros acabam aqui. Outro esconderijo do Deval. Deve ter sido aqui que o Durval montou o detonador. Ah, não. Durval conseguiu entrar no palácio. Durval. Eu queria estar lá para ver o Deus do Sol de joelhos. Não reclama, seu chufo. Temos que cuidar da retaguarda. Vamos lá, então.
Olhe para você, Avad. O filho nanico de um rei maluco. Você roubou meu direito de matar seu pai. Então vou me contentar com você. Eu vou gostar de ver os Karja queimando. Ainda mais porque você vai assistir comigo. Diga adeus para Meridiana, Avad. Inspire o fedor. Engasgue com as cinzas. Tem algo errado. Eu não... não ouvia nada. Tem fumaça surgindo na beira do planalto. Não! Deveria ser puro fogo, não arroto de um queima-carvão. O que é isso? Você deve ser a Nora que atacou o acampamento. E desarmou sua bomba. Ah, é? Foi mesmo? Bem, com ou sem bomba, eu vou manchar aquele trono com sangue. Primeiro o seu, depois do Avad. Venham pra cá! Ela tá vindo! Eu liderei um exército. Matei falcões e devastadores. Uma selvagem não é nada. Podemos acabar com isso? Tem um deus sol para matar. Não tem pra onde... Ainda não acabou, Nora. Qualquer bom artesão, Ulceran vai dizer. Sempre tenha um plano C. Lutar ou correr? Nunca faça o trabalho se tiver uma máquina que o faça por você! Espero que goste de enfrentar essas coisas, porque eu tenho mais a caminho! Gostaria que a Ursa estivesse aqui pra te matar. Mas eu faço isso por ela. Pode matar. Não tenho medo. Mas conheço bem você, Erend. Vai estragar tudo!
Eu sei do que você tem medo. De voltar pra Helicoid acorrentado. Todo clã do Veio quer você morto. E eles sabem como causar a dor. Vão até disputar o privilégio. É a sua cara escolher outra pessoa pra matar por você. Calado! Está à mercê do Rei Sol agora. O dia todo, enquanto os nobres desfilam com seus trajes. Eloy, eu estava pensando sobre a Ursa. Ela teria matado Durval de imediato, eu sei. Foi por isso que ela foi encontrá-lo em primeiro lugar, para executá-lo. Mas também me disse para crescer. Devo admitir, doeu um pouco quando ela disse, mas tô tentando levar a sério. E crescer significa colocar o que deve fazer à frente do que quer fazer, não é? Tá perguntando pra mim? Acho que você é mais velho. É, mas eu não ajo assim, ajo? Agiu com o Durval. Não me dê muito crédito. Parte de mim ainda quer esperar a calada da noite acabar com ele. É, mas não vai. Porque você é um bom capitão. Qual é? Para. Vai me fazer chorar. Bem... Eu sei, você tem que procurar assassinos, dominar umas máquinas, tudo num dia só. Quer saber? Quando te conheci, achei que era um figurão falando com uma moça bonita que foi escondida no meio do nada. Agora sei que só tive sorte de ter um minuto do seu tempo. Não se esquece de mim, enquanto estiver por aí mudando o mundo. Sempre terei um minuto pra você. Talvez até dois. Dois? Ela gosta de mim. Eloy, dizer que você tem minha gratidão não reflete o que eu sinto. Você salvou minha vida. Você salvou Meridiana. E por causa de você, teremos justiça pela morte da Ursa. Podemos chorar sabendo a verdade, sem a dor da incerteza. É difícil imaginar onde estaríamos sem você. E não quero nem tentar. Espero que considere ficar em Meridiana. Tenho que ir embora. Só um momento. Como disse, espero que considere ficar em Meridiana. E por que isso? Eu achei que isso fosse óbvio. Não pra mim. Bom, pra começar, você impediu a cidade de ir pelos ares. Você é forte, sagaz e competente. Seria bom ter alguém como você ao meu lado. Deixa eu ver se eu entendi. Sua princesa guerreira mal esfriou na cova dela e já tá tentando me colocar no lugar dela? O quê? Sol e sombra? Não foi isso que eu disse. Tudo bem, eu entendo que soei presunçoso com as palavras que usei, mas eu não quis desrespeitá-la. Pelo sol, não foi assim que imaginei que seria essa conversa. Olha, serei eternamente grato. E você é sempre bem-vindo aqui. Mas espero que a próxima conversa seja melhor do que essa.